Questão 1. Considere os números naturais de 1 até 100. Escolhido ao acaso um desses números, a probabilidade dele ser um quadrado perfeito é o quê? Gente, o que é quadrado perfeito? Até sublinhei aqui para vocês pensar. É quadrado perfeito, né? Ele é resultante dessa operação aqui, ó. Tá? Traduzindo, vou falar numa linguagem bem grotesca para que vocês entendam. O quadrado perfeito é todo aquele número que tem a raiz quadrada. Por exemplo, o número natural, né? Que se você colocar ele numa raiz, né? Uma raiz quadrada, você vai achar um resultado, um outro número natural. Ou seja, tem raiz quadrada. Pronto, falei. De 1 até 100, né? São esses os números de 1 até 100 que possuem raiz quadrada. Por exemplo, raiz quadrada de 81, 9, raiz quadrada de 16, 4, e assim vai, né? Mas quantos são os números de 1 até 100? Vamos contar aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu tenho esses 10 casos favoráveis aqui. Então, para me calcular a probabilidade, são 10 de 100, não é isso? 10 de 100? Que beleza! Se são 10 de 100, isso aqui eu posso simplificar tudo por 10 e achar uma fração equivalente, beleza? 10 dividido por 10, 1. 100 dividido por 10, 10. Então, qual a alternativa correta, gente? Letra A, pessoal.